Shalom Lekulam, Shalom para todos vocês, que o Eterno te abençoe e te guarde, a você, sua casa, sua família e toda a sua parentela. Mais uma vez estamos reunidos para nós estudarmos sobre esse tema maravilhoso, que já estamos, inclusive, na, na quarta aula. Tema Sermão do Monte, o Sermão da Montanha, as palavras de Yeshua, que envolve os três capítulos de Arro, Mateus, capítulo 5, capítulo 6 e capítulo 7. Esse maravilhoso conjunto de ensinamentos sobre temas estritamente relevantes para a nossa vida, para o nosso crescimento no caminho da e Yeshua se baseia completamente na Torá, como vimos na última no último estudo, ele veio para plenificar a Torá, ele veio para encher, ou seja, torná-la plena para todos, para que todos tenham acesso à Torá, mesmo que seja o mais simples em conhecimento, ou alguém que não tenha nenhum conhecimento, ele veio justamente abrir essa porta para que todos possam usufruir dos ensinamentos do Todo-Poderoso. A Torá, ela não é restrita apenas àqueles doutores do conhecimento. Não é só deles, disse Yeshua. Vocês são a luz do mundo. Vocês são o sal da terra. Vocês podem, sim, fazer com que a Torá seja viva através de vocês. Então, isso é maravilhoso. Vamos dar continuidade. Vamos aprender mais sobre isso. Nessa... Essa imagem nós já vimos na, na semana passada. Né? Eu estou aí em, em Harod. Em Harod, a fonte de Harod, o córrego de Harod, descrito justamente no livro dos Shoftim, dos Juízes, capítulo 5, capítulo 6, quando mostra ali é, Gidón, capítulo 6, capítulo 7, quando mostra Giddon, Gideão, né? escolhendo aí pela boca do Eterno, pela ordem de Adonai, trezentos homens. Para vencer uma batalha que era impossível de ser vencida com 30 mil homens. Com 30 mil homens já era impossível. E dos 30 mil ficaram 300. Então é nesse local que eu estou. Estou, inclusive, explicando isso para o grupo que está comigo aí. Vamos lá, nós já vimos o, o verso 19, nós já vimos o verso 20, e agora nós vamos para o verso. 21. Diz o seguinte, Mateus capítulo 5, verso 21. 21. Shematem et asher ne'emar lakadmonim lakadmonim lotirtsah lotirtsah ve'ha'ish asher Irtsar, Inatem, Lamishpat, Bifililim. Vocês ouviram o que foi dito para nossos pais. Na verdade, o, o texto não diz para nossos pais. Lá, Kadmonim. Kadmonim para os nossos antepassados, né? Para os nossos antepassados, os pais também são os antepassados, mas não fala no nossos pais, lá para os nossos antepassados, para os antepassados, né? O que é que foi dito para os antepassados? Lotirzar, não assassine, Lotirzar é justamente um mandamento da Torá. Um, manda, um dos mandamentos que compõe a Aseret, a Devarim, os dez pronunciamentos. Um dos dez pronunciamentos, na segunda tábua, é justamente esse, Lotitzar, não assassinar. Diferente de matar, não assassinar. E qual a diferença de matar e assassinar? Bom, assassinar. A diferença é que é tirar a vida de alguém premeditadamente. Ou seja, você premeditar isso. Você coloca isso na mente e aí você começa a maquinar como você vai tirar a vida da, do próximo. Então você começa a estudar a o dia a dia dele por onde ele passa o que, que ele faz aonde ele entra aonde ele sai e aí você trama a morte dele isso é assassinato assassinar é ter tempo para desistir da raiva da ideia do ódio mas mesmo assim não desiste e não só não desiste do ódio vê Analisa, verifica, procura de todas as formas uma maneira de colocar isso em prática e, de forma totalmente consciente, executa o próximo. Então, isso é tirtar, assassinar. Então o assassinato é algo premeditado. Não algo de momento como numa briga em que duas pessoas estão brigando e de repente um empurra o outro e ele quando ele cai, ele acaba batendo a cabeça e consequentemente morre. Então, a, a, a morte não foi a intenção de quem empurrou. A intenção de quem empurrou foi justamente a briga do momento, o calor do momento. Ele não queria cometer aquilo. Ou então alguém que, que está... É, a, que está passando... O, o, cortando uma árvore com um machado e o, o, o cabo do machado se rompe, quebra... E a lâmina do machado acaba atingindo alguém que estava passando no momento, isso é terrível, é uma fatalidade. Quem matou aquela pessoa foi quem estava com, com o machado, de fato, mas não foi a intenção dele fazer isso. Como também a, a, a morte, quando você mata alguém por legítima defesa, ou seja a sua vida estava em risco, ou a sua ou a de quem queria tirar a sua vida. E por legítima defesa, isso não é assassinato. No hebraico não. Isso é mot, morrer, matar, mavet, é você tirar a vida de alguém, mas não de forma intencional ou foi de forma intencional pelo fato de se defender, ou seja, você se defendeu. Foi para salvar a sua vida. Então você ou você morria, ou você tirava a vida do, do, do outro. Que veio para ali para para matar. Normalmente um, um bandido, um, assassino, um, um assaltante. Era o Hashem. Então existe diferenças claras na escritura entre matar e assassinar. Assassinar. O mandamento não é não mate, o mandamento é não assassine. Então é bom entender bem o que significa o assassinato. Entendendo isso, entendendo isso, nós vamos aqui entender o que a é Quechua quer nos ensinar. O assassinato é uma das piores coisas que existe para o ser humano. Morra e não faça disso, sábios. Três coisas nós devemos preferir a morte do que cometer. Que é avodázará, idolatria, serviço aos ídolos, derramar sangue inocente, que é um assassinato, derramar sangue inocente, assassinato. E incesto, cometer incesto. Quem cometeu o assassinato, Itzar, Irzar, Inatem, assassinato cometeu, Lamishpat Biflilim, pelo juízo, pelo julgamento, estará sujeito será levado a julgamento e pela boca de duas ou mais testemunhas será condenado. É isso que os sábios nos ensinaram. É isso que a Torá também ensina. O assassinato o assassinato é um pecado tão terrível que é punido passível na Torá de morte. Está escrito. Não se pode assassinar. Não se pode tirar a vida de ninguém. Premeditadamente não. Porém, o que é que Yeshua traz? Veja. Ele não está dizendo nem ensinando contra isso. Muito pelo contrário. O que Yeshua vai fazer agora? É colocar esse mandamento em um nível tão alto, tão amplo. Perceba só: tão alto e tão amplo. Que não vai ficar apenas no entendimento direto do mandamento, ou seja, apenas em. Eu. Só sou um assassino se eu premeditar a morte de alguém e tirar a vida de alguém. Então, ele vai colocar esse mandamento num nível muito mais elevado. Por exemplo, Yohanan Rachalia, após ouvir esses ensinamentos, em sua carta, no capítulo 3. Primeira Yohanan capítulo 3 Primeira João capítulo 3 verso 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 qual verso Primeira Yohanan capítulo 3 capítulo 3 verso iniciando quero ler para vocês o verso 11 esta é a mensagem que vocês ouviram desde o princípio que nos amemos uns aos outros vaicrar Capítulo 19 verso 18 levítico 19 18 morra ame ao próximo como a si mesmo e não sejamos como Caim, que era do maligno e assassinou o seu irmão. Ali foi um assassinato. E por que o assassinou? Porque suas ações eram más e as de seu irmão eram justas. Não se admire, irmãos, se o mundo os odeia. Nós de nossa parte sabemos ter passado da morte para a vida, porque amamos os nossos irmãos. Quem não ama ainda está sob o poder da morte. Quem odeia seu irmão é um assassino. E vocês sabem que nenhum assassino tem a vida eterna em si mesmo. Então veja. E o ele já coloca Justamente o entendimento que ele teve ao ouvir as palavras de Yeshua: Que o assassinato não é somente o que aconteceu, por exemplo, com Caim, quando ele tirou a vida do irmão. O fato dele ter tirado a vida do irmão foi justamente o ódio que, que ele nutriu no seu coração pelo irmão, pelo fato do irmão ser mais achegado ao eterno que ele, inveja, cobiça e ódio. O que fez de, de, de Caim um assassino não foi só ter tirado a vida do irmão. E o Renan disse, quem odeia seu irmão é um assassino. Quem... Odeia o ódio no coração, Yeshua colocou como um assassinato. Por quê? Porque o, a raiva é de momento, a ira é de momento, devemos evitá-la, mas nós, seres humanos, somos carregados de emoções. E tem certos momentos, certas situações que as coisas nos tiram no sério. Mas isso é de momento. Se você guarda no seu coração, é como se você guardasse o ódio no coração, é como se você premeditasse um assassinato. Porque dia após dia você vai nutrindo aquele ódio e aquele ódio vai se transformando em uma obsessão a ponto de desejar a morte dessa pessoa, do próximo, todo momento, a ponto de desejar a falência, a ponto de desejar é, o mal, a ponto de torcer para que as coisas deem errado. Esse ódio nutrido no coração, quando quando a pessoa já teve tempo de pensar, de esfriar a cabeça, de tirar isso do coração, é a mesma premeditação de um assassinato. Veja que Yeshua ele coloca os mandamentos da Torá num nível bem mais alto que qualquer outro sábio da história. Quando o mandamento é, é um mandamento humano, ele rechaça. Ele coloca de lado, ele coloca no lugar dele. Se é mandamento humano, tem que ficar no lugar dele, no chão, no pé. Mas quando é mandamento do eterno, ele, ele coloca em cima, entendeu? Quando é mandamento do eterno, ele coloca onde? No topo. Em cima. Isso é muito interessante você observar. Ele não está falando contra o mandamento, o mandamento está corretíssimo. Não se pode assassinar. É um mandamento preventivo: que as coisas sejam resolvidas no momento, que ninguém leve para casa, que ninguém leve para o seu lar, que ninguém leve dali aquele ódio, porque isso vai destruir tanto a pessoa que odeia. Mas também a pessoa que está sendo odiada. Então é um mandamento preventivo. Não assassine. Porque se você assassinar, você também será assassinado. Você também será morto. Você também perderá sua vida. Não tire a vida de ninguém. Se fosse algo, é, é, uma fatalidade, mas um assassinato premeditado, de forma covarde, cruel, sem chance de defesa nenhuma. Imagine se a humanidade guardasse, pelo menos. Gente, se a humanidade guardasse as, as dez palavras que o Eterno falou e escreveu as dez palavras, conhecidas como os dez mandamentos. Qualquer pessoa que guardar de todo o coração as dez palavras. É um servo do Eterno. É um servo de Adonai. Faz o bem. É justo. Pratica a justiça. Muita gente fica desestimulado porque houve que são 603 mandamentos. Esquece os 603 mandamentos. Guarde os dez, as dez palavras que o Eterno disse. Guarde. Pronto. Deixe para lá os outros mandamentos. Guarde esses dez. E eu faço um desafio se você não vai ser uma outra pessoa, um outro, um outro ser humano. Mas guarde de todo o coração. Sem, sem as dez palavras. Guarde de todo o coração. Tá bom? Foi o Eterno que falou e foi o Eterno que escreveu. Então ele sabe muito bem que esse resumo é um resumo perfeito. Guarde de todo o coração, sem reservas. Nada de nada de, de chifre na cabeça de cavalo. Quando tem lá, lembra-te do dia de Shabat para santificá-lo. Nada de querer modificar as coisas. É como está lá. Dez palavras, dez palavras. Mas guarde como está lá. Porque lá não tem dúvida alguma. As dez palavras não deixa dúvida alguma para ninguém são dez palavras que não deixam dúvida nenhuma e quando se trata da relação entre o nós e o próximo a segunda tábua é aí que não deixa dúvida mesmo é bem simples poucas palavras lotizar não assassine não assassine minchou coloca um patamar assassinar não é só chegar e... Enfiar a faca e matar, ou dar um tiro, ou enforcar, ou envenenar. Se você odiar no seu coração. Então, veja. Ele coloca, um, é como uma cerca que ele coloca. Se você não odeia no seu coração, se você não leva o coração, se você. A, se a raiva, a ira, você deixa ali no momento e pronto, e, e, e desfia a cabeça e para. Se você não leva o ódio para coração, você não vai ter. Desejo de assassinar a pessoa. É maravilhoso. Vamos lá. Olha que imagem linda, né? Disse, olha, uma das imagens mais bonitas da terra de Israel. Essa é Raifa. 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 Duas palavras, né? Hof, que é praia. E Yafé. e Bela. fa. Rofiafa, Raifa, Praia Bela, Praia Bonita, Praia Formosa. Esse é o Jardins, os, o, uma foto dos Jardins barrai Jardins Bahai é uma religião, uma religião é, oriental bem restrita, mas que preza muito pela, pela beleza da natureza, pela beleza natural. Realmente são são é, são fiéis em relação ao cuidado com a natureza. E esse local, desde 2008, foi considerado pela Unesco Patrimônio Imaterial da Humanidade. É muito bonito, realmente. De fato, é uma coisa linda. Tirando a religião, que não me interessa em nada. Mas me interessa a natureza e a beleza do lugar. É muito bonito. Vale a pena você você visitar justamente para você, através de, dessa beleza natural, você se lembrar que o Gan Eden será mais belo, mais bonito ainda. Essa foi a primeira profissão da terra. O Eterno chamou é, Adam. O ser humano, nosso pai, Adam, você será, você vai cultivar esse jardim. <laughs> o Eterno gosta disso, né? Vamos lá, verso 22. E eu digo para vocês, Amitaber be'arriv rinam. Inatem la mispat biflin ve ra la arriv rei inatem bidei ha sanhedrim ve in naval e cralo e pol le mas eu, eu lhes digo e eu lhes digo e eu digo para vocês: quem demonstrar ira, raiva contra seu irmão, estará sujeito a julgamento. A forma que ele demonstrou essa ira, a forma como ele demonstrou essa raiva, seja através de, de palavras, atitudes, né? Quem chamar seu irmão de Imprestável. Imprestável. Reiká. Reiká. Aquele que não serve para nada. Reiká é uma palavra aramaica. Não é uma palavra hebraica, é uma palavra aramaica. Reiká, do dia a dia. Reiká quer dizer algo que não presta, que não serve para nada algo que não deveria ter, não, não deveria existir, né? Reicar, isso não serve para nada, isso cava um buraco em terra ou queima no fogo. O destino de coisas imprestáveis sempre foi esse o pensamento da comunidade do o pensamento pensamento da comunidade judaica no primeiro século é esse. O lixo deve ser queimado. Lixo não pode, isso é um conceito da Torá. O lixo, as fezes, o que a urina, tudo isso, deve ser cavado um buraco e enterrados. Não pode ficar à vista de todo mundo, não pode ficar na presença de todo mundo. Isso é uma abominação, inclusive o mandamento. Né? O mandamento de limpeza. Ser limpo é um mandamento. Ser limpo é um mandamento. Sujeira é algo que, se for deliberadamente, pessoa, pessoa que, que tem prazer em ficar sujo, não se limpa direito, não se lava direito. Isso é transgressão. Sujeira e limpeza não tem nada a ver com ser rico ou ser pobre. Isso tem a ver com hábitos, bons e maus hábitos. E a Torá ensina que a sujeira é transgressão. Então, um, algo que não presta para nada, que não serve para nada, um lixo. cá é como se fosse um lixo que deve ser queimado no fogo. Em Jerusalém, Jerusalém, até hoje tem um portão da cidade antiga que continua com o mesmo nome no mesmo lugar. Ele fica do lado sul. Então, vou fazer um desenho rápido aqui. Aqui é Jerusalém. Jerusalém antiga. Que existe até hoje. Então, você tem aqui o leste, o leste, o sul, o norte. Se o mouse me ajudar aqui. E, vamos lá, meu amigo, me ajude aqui, que está difícil com você. E o oeste. Pronto. Esse lado aqui, o lado oeste, É a única coisa que restou da época do segundo tempo. Que não foi destruído por Titus e sua tropa. Os romanos no ano 70. É o que chamamos de Cotel Maravi, Muro do Ocidente. Então aqui é o Monte Moriá. Aqui é o sopé do Monte Moriá. Ó. Aqui é o limite. É o sopé, o início. Aqui é onde tinha o templo. Onde hoje tem a... Na mesquita, o domo da rocha, Omar al-Sharif, no ano 653, se eu não me engano, se eu estou equivocado, foi quando ele, ela foi construída. Então, aqui, ó. até hoje existe aqui o, o, o Maravi e o sul, onde está o sul aqui, o sul da cidade. Tem um portão. Esse portão, que fica aqui, que está o portão, que é o portão. Você entra nesse portão aqui para ter acesso ao Kota Lamaravi e também para ter acesso ao Monte do Templo. Lembrando que judeu não pode entrar aqui, ó. é proibido. Porque é uma área que é controlada pelos muçulmanos, por causa das duas. Por causa das duas é, mesquitas. Israel tem um, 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 um cuidado muito grande, desde que voltou a ser nação, com todas com todos os monumentos religiosos, seja de que religião for. Israel não toca, não mexe, não destrói diferente dos, da, dos outros povos, né? Que destrói Israel não. Inclusive na guerra de 67, quando Jerusalém voltou a ser controlada por Israel, eles tomaram tudo, inclusive o Monte do Templo, mas por respeito, imediatamente devolveram o controle do Monte do Templo para os jordanianos. Que em 1994, os jordanianos. Fizeram algo inacreditável. Passaram para a Autoridade Palestina na época Yasser Arafat. Opa, eu acabei apagando o desenho, desculpa. Aqui está o sul. Aqui tem o portão. Qual o nome desse portão? Até hoje. O portão do lixo. Dungate, em inglês. Dungate. O portão do lixo. Portão do monturo. Por que, que esse é chamado? Justamente o portão que nós entramos para ir para um dos lugares mais sagrados de todo Israel. Na verdade, o lugar mais sagrado de todo Israel que é o Monte Moriá. Por que que o nome do portão sempre foi no passado e é até hoje Portão do Lixo, Portão do Monturo. Muito simples. Porque aqui no sul aqui, aqui abaixo aqui, existe um vale. até hoje. O meu nome desse vale Vale De Rinon. Rinon é o nome de um de um homem muito antigo. Na época dos cananeus ainda, que era dono desse lugar. Ele tinha uma eira nesse lugar aqui. Isso é um vale. Gay Rinon. Gay Rinon, o nome do vale. Até hoje. Vale. E o que, que aconteceu no Vale de Rinon no, no passado, na época dos cananeus? Sacrifícios de crianças queimadas no fogo, oferecidas aos deuses, oferecida ao deus Molor, Moler, o rei dos cananeus. Vem da palavra Meler, rei. Deus que reina sobre os cananeus e para isso ele quer uma oferenda. O primeiro filho que sai de uma mulher, o primeiro filho que sai de uma mulher não pode ser o segundo nem o terceiro. O primeiro, seja homem ou mulher, assim que nasce deve ser oferecido a esse Deus que era e esse no Vale de Rinon era queimado, que coisa terrível. O povo de Israel também fez coisas terríveis, que é difícil de acreditar, em que no, no profeta Irmeiarro, Jeremias, ele mesmo diz, ele, me, ele, ele mesmo cita palavras do próprio Adonai, dizendo: Eu nunca imaginei, olha o Eterno falando. O Eterno usa um, um, uma forma humana para dizer: Eu nunca imaginei que vocês pudessem fazer uma coisa dessa, queimar crianças. E eles queimaram. Eles queimaram crianças muitas vezes nesse vale chamado Vale de Hinnom. Depois que isso foi completamente. Eu posso ler um texto para vocês, se vocês quiserem. Capítulo 32. Verso 35, e construíram lugares altos para Baal, Jeremias 32, 35, e construíram lugares altos para Baal, os quais estão no vale de Ben-rinom, para queimarem vivos os seus filhos e filhas, a moloch a Deus dos, dos, dos cananeus, a abominação de Amon. Coisa que não ordenei que fizesse e nunca sequer imaginei. E deste modo eles provocaram e a pecar. Então aqui só um exemplo: o vale de. chamado Ben Rinom, filho de Rinom. E foi oferecido ali. O, o primeiro a ser queimado foi o filho do próprio Rinom. Guei Rinom, o vale de Rinom. esse vale depois que foi é, na época de, do rei Yonshiaru Josias quando ele começou a restaurar quando foi descoberto os rolos da Torá dentro de um, de um baú velho e aí ele leram para ele o sacerdote leu Rio Kiahu, leu para ele e ele começou a chorar e rasgou as suas vestes ele começou a destruir esses altos essas essas estátuas e acabou de vez com esses sacrifícios foi abolido os sacrifícios foram abolidos mas o lugar passou. Olha só. O lugar que antes queimava as pessoas passou a ser um lugar para queimar o lixo. Então se tornou essa tradição como um memorial que ali se queimava as pessoas, que ali se cometia assassinatos. Porque tudo era premeditado. Ele fazia porque queria, ele sabia o que ele estava fazendo. Então aqui passou a ser queimada todo o lixo arrecadado da cidade. A porta que se passava para ir para o Li, para queimar o lixo, era o sul. O sul. Você sabe que na nossa casa não se pode, porque você vai, já ouviu isso com toda certeza. Os antigos, os nossos antepassados aqui no Brasil, nunca permitiram que o lixo fosse de dentro para a rua. Ou seja, do sul para o norte. O norte é a porta, o portão da nossa casa. O que é que o, o, a porta da frente, o que é que os nossos avós, as nossas avós, as nossas bisavós diziam? Hum? Se, se você nunca ouviu isso, eu não acredito que você nunca ouviu isso, mas pergunte a alguém que ele vai confirmar. Não se varre de dentro para rua. Tem que se varrer para o sul, para aqui, para fundo da casa. E depois se pegar o lixo e aí vai embora. Mas não se pode varrer o lixo de dentro para rua. Porque na porta de casa tem a mesa usar. É, tinha mesmo usar aqui e você sabe que de cada quatro brasileiros no início dos anos 1500 que não eram índios quatro tirando os índios de a cada quatro três eram judeus descendentes fugindo da inquisição da Europa fugindo da inquisição da Espanha primeiro depois foi para Portugal e agora fugindo da inquisição portuguesa que queimou muitos em praça pública os nomes estão lá no Museu do Tombo, lá em Lisboa. Muito bem. Então, aqui aqui você vê essa mesma tradição. O sul da cidade é justamente... De novo, eu apaguei tudo. Agora, essa cidade está muito estreita. Está parecendo o país. Pronto. Esse mouse hoje está... Não está deixando eu fazer meu trabalho. Então aqui. O sul aqui. Ok? Então, o portão sul justamente para queimar o lixo. Por isso ficou o portão do lixo, o portão do monturo, o portão do que não presta. Você tem que passar por esse portão para levar para o vale de Guerrinon. E lá vai queimar e ninguém vai apagar. Um fogo que nunca se apaga. Ou seja. Um fogo que vai queimar até consumir tudo. Ninguém vai poder apagar. O lixo vai ser completamente queimado. Voltando para cá, Ereiká quer dizer esse lixo. O que não serve mais, o que não presta mais, que deve ser queimado. Então, quando você fala isso contra o seu irmão, você é imprestável, você não serve para nada, você não deveria ter nascido. O que é que Yeshua disse? E na dei a Redrim será levado, será entregue perante idei a Sanhedrin o Sinédrio, setenta que irão julgá-lo. E quem disser veim e si naval e cralo e pol e se e se disser e se falar e se chamá-lo como Hipól. A palavra Hipól que aqui colocou, é, eu coloquei louco na verdade Hipól não é louco Hipól é eu poderia dizer é um Sinônimo da palavra reiká. É a palavra, na verdade, Reiká em hebraico, gente. Pronto. O hebraico é uma língua muito formal. O aramaico, que é a mesma escrita hebraica, mesma escrita, mesmas letras, é um idioma que vem do hebraico, obviamente, mas da forma informal. Vou dar um exemplo claro. Não há como você não entender a diferença entre hebraico e aramaico. Hebraico, português de Portugal. Aramaico, português do Brasil. Entenderam? Pronto. Não preciso dizer mais nada. A escrita é a mesma? É a mesma. As regras de escritas, é a mesma. Mas Portugal, Portugal, ele é formal. E o português do Brasil, ele é informal. Completamente informal. E varia de região para região. Assim também é o Aramaico. Varia de região para região. São coisas que eu quero falar e eu não tenho no hebraico para falar. Então eu, eu, eu falo, eu invento uma palavra e aí o lugar começa a falar todo mundo. Uma gíria, vamos dizer assim. Reikar é uma gíria. Agora, hipol não. A palavra hipol é a mesma coisa de estar falando reiká, só que em hebraico. Agora veja, o que significa a palavra hipol? Vazio. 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 Ip Pol. vazio. Então, louco não se encaixa muito aqui não, viu? Eu riscar aqui. Louco não se encaixa. Vazio, imprestável. Pronto, seria imprestável da forma, veja. Reikar é imprestável no sentido de ser um lixo, de não servir para nada, de ser que pode ser queimado para ser queimado. E, e pol é vazio, mas é... Yeshua quer falar a mesma coisa, mas ele fala em aramaico e ele fala em hebraico. Para quem não entende o que é reiká, ele fala em hebraico também. E se você disser E ou seja, vazio, vazio, não serve para nada, imprestável. Leesh Gehrnon irá para o fogo de Gehrnon. Irá para o fogo de Gehrnon. Veja, ele está dizendo aqui, esse final do verso 22, ele é um pouco um pouco é, é difícil de entender o que ele realmente quis dizer. Se ele está dizendo que quem disser isso vai para o fogo do Guerrinó, que, como já, já expliquei para vocês o que é Guerrinó. é o fogo que queima o lixo até. Não tem mais nada. O, o fogo que não se apaga. Aqui é difícil saber se ele está falando que é, será também julgado quem disser que ele é vazio e, por ser vazio, deve ser levado ao fogo do Não? Ou seja, você está falando isso com um irmão, com um próximo. Você é vazio, você não serve para nada, você deve ser levado como um lixo que é levado lá para ser queimado no guiné irmão. Ele está falando isso? Que é o que eu acredito que ele está falando? Aqui não está dizendo. Veja só as traduções. Incorre na penalidade de queimar no fogo. Aonde é que acha esse, essa coisa aqui nesse texto? Me diga. Isso aqui na verdade é uma interpretação do tradutor. Incorre na penalidade de queimar no fogo do guerrino. Não tem nada disso. Tem simplesmente le não para o fogo do não Veja só, ao pé da letra, Yeshua está dizendo. E aquele que chama o irmão da seguinte forma: Ipol! Vou traduzir literalmente como está aqui. Começa aqui, ó. Ipol, vazio, imprestável. Le es -geirinon" para o fogo do guerrilhão. Entenderam? Então, Yeshua não está dizendo, ele não está falando da penalidade de quem está falando isso. Claro que, obviamente, que se, se alguém fala isso contra o próximo, isso voltará para ele. Claro, claramente. E essa foi a interpretação do tradutor. Mas, o que Yeshua está dizendo aqui, citando esse essa palavra gay Rinom, muito gay Rinom, muito conhecido, Rinom, Rinom, gay Rinom, vale de Rinom, muito conhecida por todos. Quem é que não conhecia o gay Rinom? Todos conheciam a história, o que se passou ali, o que teve ali e o que virou depois, e o que é até hoje, nessa época. E o que existe até hoje Israel, o Vale do Guerinon não, não tem absolutamente nada, nunca fizeram nada, nunca se produziu nada ali, nunca se fez nada. Ninguém e nenhum dos nenhum dos prefeitos de Jerusalém até hoje ninguém falou, não vou fazer nada nesse lugar. Por quê? Porque não tem clima para se fazer nada aí. deixa, deixa assim como um, um vale. E com toda a história desse vale. Não se queima nada mais lá. Obviamente, o lixo não é queimado lá. Mas o lugar ficou como um testemunho. O que Yeshua está falando é... Que todo aquele... Todo aquele... Que se levantar contra o irmão... E aqui claramente fica... Aqui deixa para gente algo muito interessante que Yeshua trata, está tratando. Ele está falando sobre assassinato. Mas ele coloca aqui esse assassinato de uma outra forma. No ódio que se tem quando há uma briga, quando há uma discussão, e aí ficam inimigos e começam a falar contra o outro difamação difamação existem duas porções da Torá que tratam de defamação. o mal que sai da boca Lachon Hará Lachon Hará, língua do mal o mal que sai da boca o mal que sai da boca do ser humano Lachon Hará vocês vão ver que no decorrer dos textos é exatamente o que está a discussão, a briga Muitas vezes se pensa que assassinato é só tirar a vida de alguém, mas quando você começa a difamar o próximo, é algo tão terrível como o um assassinato. E aqui ele coloca, chamar o outro de imprestável, de lixo, que deve ser queimado lá no. E como é o lixo que está sendo queimado, você deveria ser queimado ali. Veja que coisa terrível. Você fala, rapaz, que coisa terrível é essa? Isso já foi abolido no passado. As crianças que eram queimadas, vocês, você vem com essa com essa palavra tão, tão tão, horrível, tão dura na época. Eu quero que vocês entendam a época. É difícil hoje nós entendermos o que Exu está querendo dizer, porque você não viveu essa época. Nem eles que estão ouvindo viveram a época. Porque na época deles o que era queimado era o lixo. Mas aqui está sendo colocado que as pessoas comparavam o lixo que era queimado com o próximo. Tal era o ódio que, se, que existia. E os sábios dizem que a destruição do segundo templo foi por causa do ódio disseminado entre os irmãos está escrito no Talmud que o segundo templo a destru... o motivo da destruição do segundo templo foi o ódio disseminado entre os irmãos baruch Hashem veja que o próximo no mesmo contexto ele diz al quem Efo fo que ta crir corban al hamisbe al misbeach al velibecha iged le hashem de devar rive le imar portanto se você apresentar um corban eu expliquei isso a vocês várias vezes, corban, substituto, isso trata no livro de Vaicra, que logo estudaremos, logo estudaremos nas porções semanais. Se você apresentar um Corban, um substituto, ou seja, você está apresentando um sacrifício de perdão de pecados. Você quer, deseja do Eterno que o Eterno te perdoe. É só. Você levou um corban ao, ao altar. O que é que você está querendo? Eu eu, eu quero desejo desejo adonar de todo meu coração. Ser perdoado dos meus pecados. Que eu te confesso agora. Que eu transgredi a tua Torá. E eu sou digno de morte. Porque a alma que peca esta morrerá. E eu coloco a minha mão sobre... Esse corban sobre esse substituto, transferindo a minha culpa para ele. Aceita nesse momento. Então, é esse momento. Você leva o corban para o altar. O sacrifício de substituição. Corban é isso. Vê e... Liberra! Porque é um, o momento do sacrifício é o um momento realmente que você abre o seu coração, obviamente, senão não, não adianta nada. Não adianta nada derramar um sangue inocente. Isso vai virar um assassinato e não um, um, um pedido de perdão. Porque se você derrama um sangue inocente sem, sem ter motivo nenhum, o motivo é muito nobre, é o, a remissão do pecado. Ok. Estou falando aqui de acordo com o que ele está ensinando na época. O que acontecia na época. Então você está com o seu coração aberto, você está ali com um o coração contrito, arrependido dos pecados, e ali você vai, o teu coração libera, Leve, coração liberta, o teu coração. E a Gedlecha fala para você. Conta para você o teu coração, o íntimo, o teu íntimo conta para você. Chame ali, ali no altar. Você está pronto para oferecer o sacrifício? Mas o teu coração lembra para você. Aru Hashem. Que devar da palavra ríspida, pois houve uma palavra ríspida, uma discussão. rib, riba riba, briga, briga, discussão. Le a le a ri e mar por teu irmão. Contigo, o teu irmão, o teu próximo, a discussão que teve, a palavra ríspida que teve, veja, 23, 22. O que é que o 22 está tratando, na verdade, de fato? De palavras, de var, palavras ríspidas, discussões. Chamar o outro de emprestável, chamar o outro de vazio, que tem que ser levado para o Guerre não para o fogo do Guerre você Ou seja, tem que ser destruído. Não destruiu o outro, não assassinou o outro. Não, literalmente, mas em palavras sim. Porque desejou que o outro fosse para o guerre não ser queimado. Por favor, guerreiro, não tem nada a ver com guerreiro, não tem nada a ver com inferno. Não existe essa palavra na escritura sagrada em lugar nenhum. Ah, mas tem aqui na minha bíblia, na sua bíblia não, na, na tradução bíblica. Colo, vamos colocar os pontos nos isso Na tradução bíblica, porque a palavra nem nem Guerinon, é sheol. Sheol quer dizer sepultura. Qualquer um sabe disso, que estuda hebraico sabe disso. Sheol quer dizer sepultura, onde é colocado os restos mortais de alguma coisa. Sheol pode ser a sepultura de um cachorro, de um gato, de um papagaio, de um periquito, de um peixe, um peixinho que é enterrado. Estou <laughs> dando Ou de um ser humano. Que, ganho, nome, vale de nome. Já expliquei. Existe até hoje. Existe até hoje. Foi a Yerushalayim. Você pode ir lá. Saia do portão do lixo. O nome do portão é esse. Dung Gate. Portão do monturo. Portão do lixo. E olhe para frente. Você vai ver um vale. Ali é o vale. Pernom. Também conhecido como vale dos tambores. é Os antigos também. Segundo... Meu amigo arqueólogo Efraim Mushansky, o lugar também é conhecido antigamente como Vale dos Tambores, Vale dos, dos Sons, vale, vale dos Será que porque os cananeus ali no momento tocavam tambores, instrumentos no momento que estava sendo feito a queima dos filhos? Não sei, não sei também ele também não sabe dizer porquê mas existe registros que o lugar também é chamado Vale dos Tambores bom vamos lá portanto se você apresentar um corban, um substituto um animal um substituto sobre o altar e o teu coração disser para você ali da palavra ríspida da discussão por teu irmão contigo Lembra do verso 22? Palavras ríspidas, discussão. Não é uma, uma, uma briguinha qualquer, uma bobagemzinha, não. É uma discussão uma coisa feia, uma coisa ríspida. Aí, de repente, você vai lá pro altar para oferecer o sacrifício de perdão. Você imagina que dessa forma. Aquela discussão que teve foi será resolvida se você for ao altar apresentar ao Eterno um pedido de perdão. Não resolve nada, não adianta nada. O verso 24 diz o seguinte: Deixa teu corbão diante do altar. Anach shem lifnei Deixa teu corbão, teu substituto, diante do altar. Resolve. O que fazemos ao próximo, fazemos contra o eterno. E para que haja perda. Aí, aí são duas pessoas que nós atingimos: duas. O próximo e o eterno. Está escrito: tudo que é feito. Tudo que é feito de ruim contra o próximo, cometemos transgressão também contra o eterno. Estamos faltando com, com a palavra contra ele. Bamidbar, Números, capítulo 5, é? Deixa eu ler o texto, né? Deixa eu ler o texto. Pronto. Números capi Bamidbar, Números, capítulo 5. Verso 6: Fale aos filhos de Israel: quando um homem ou uma mulher cometer algum tipo de pecado contra outra pessoa, algum tipo de pecado contra outra pessoa, e assim faltar com a palavra em relação a Adonai, incorrerá em culpa. Entenderam? Quando cometemos algum tipo de pecado contra o próximo. Nós estamos faltando com a palavra em relação ao eterno. <laughs> Bom. Deixa o teu corbã diante do altar veler veler e anda e caminha e vai e vá hitrapes Urehav a ve Vaz. E então, bo entre, venha. Vehrev, corbaneha. Venha e apresente o teu corba. Aqui tem uma palavra muito difícil, que é justamente essa aqui: velech. Hitrapes. Hitra pes. E Ritrapes, e trapes. -tra e A palavra difícil é essa que humilhe-se e importune, humilhe-se, e importune, arre, o teu irmão. Essa palavra é muito difícil. Eu coloquei aqui humilhe-se, e importune. Essa palavra é muito difícil porque pouco aparece na escritura. Yeshua, ele não inventou, ele tirou do texto que está em provérbio. Eu achei essa palavra. Hoje nós temos ferramentas né, maravilhosas que nos permitem, no caso, procurar, né? As palavras em todas as palavras hebraicas da escritura. Então fica hoje fica mais fácil, né? E é só, no livro de, de Provérbios, Michlei, no capítulo 6. É, Interessante o capítulo 6, né? Verso 3 tem essa mesma palavra. Igual, gente, igual, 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 igual. Faça isso agora, meu filho, liberte-se a si mesmo, já que caiu em poder de seu amigo. Vá! Humilhe-se, incomode-o, não dê sono aos seus olhos, não dê descanso às suas pálpebras, livre-se como a gazela da armadilha do caçador, como um pássaro preso pelo laço. Meu, verso 1, um, meu filho, se você se, tor se tornou fiador do seu amigo, se você se comprometeu no lugar de outro, foi traído pelas palavras da sua boca, prisioneiro de sua própria boca, do que você falou, se comprometeu com algo, Faça isso agora, meu filho. Liberte-se a si mesmo, já que caiu em poder do seu amigo. Vá, humilhe-se e incomode. Pronto. Humilhe-se e incomode. o é utilizado por Yeshua, o que está em Provérbios 6, verso 3. Lá é outro sentido. É se tornar fiador de alguém. É se comprometer a pagar por algo se aquele amigo que lhe pediu não pagar a quem deve e aí você se tornou um fiador e você tem que pagar então se você caiu na bobagem de se tornar fiador de alguém vá e humilhe-se a ele faça tudo importune ele porque senão você vai ter que pagar então é, Yeshua utiliza esse, essas, esse, esse conjunto, essas duas palavras juntas, né, que é uma, uma, um estilo judaico chamado equivalência. Você utiliza uma palavra e reforça na segunda. Rehav, importunar. Riterapes, humilhar-se. Humilhe-se, importune-o, humile-se a ele para que você seja perdoado, peça perdão. Ah, mas eu não sou o um único errado. Na verdade, eu não sou errado. Ele é que começou. Não importa, impor... humilhe-se, importune ele, peça perdão a ele, resolva a sua, resolva a sua situação. Aí você volta e apresenta o seu corbano. Primeiro, resolve a situação. Não deixa a mágoa no coração do outro, não deixa o ódio no coração do outro. Peça perdão, libere do seu coração. E se ele não me perdoar, aí já vai ser um problema dele. Ele vai responder diante do Eterno. Você ficou livre. Seu coração ficou livre. O ódio saiu do seu coração. Você não é mais um assassino. Tudo isso que Yeshua está explicando, gente, ele está explicando tudo isso em relação ao textozinho da Torá que diz lotirizar, não assassine. Tudo que ele está falando, tudo que eu falei para vocês aqui até agora, em uma hora, mais de uma hora, é só sobre lotirizar. É incrível como ele planificou a Torá, incrível, incrível. Então, muita gente imagina que nunca assassinou ninguém, mas se tem ódio no coração por alguém, é sim um assassino. É sim um assassino. Cuidado com o que você fala para o próximo, cuidado com o que você guarda no seu coração, cuidado. Porque o ódio apodrece os ossos. E não só apodrece os ossos, mancha completamente a sua alma a alma fica toda manchada como um pulmão de um fumante por exemplo todo manchado todo sujo se você se alguém maher hashilem ish imur Baderech. derakh pe seguir o terra ishli vekha ha shofet ve ha shofet yasgider yaskirra beyad ha shoter ve ru -sohar. se alguém processar você né, por causa das discussões das brigas processo, chegue rapidamente a um acordo com ele resolva logo sua vida com ele para o Hashem. outro exemplo gente que tudo tem relação com o que lemos no começo tudo tem relação com o verso 22 o verso 20, 24 tem relação com o verso 23, que tem relação com o verso 22. O verso 25 tem relação com o verso 24, que tem relação com o verso 23, que tem relação com o verso 22, que tem relação com o verso 21. Pronto, todos eles. Veja que é utilizada essa palavra aqui, o oh, berra. A discussão, ri, é a mesma palavra, discussão ríspida, a palavra ríspida. Se alguém processar você, chegue rapidamente a um acordo com ele. Enquanto ambos estão a caminho do tribunal. Caso contrário, ele poderá entregá-lo ao juiz. E o juiz, ao soter, ao oficial que executa o juízo. E você será lançado na prisão. Na cadeia. Você pagará, você vai ter que pagar. Chegue logo a um acordo com ele, importune humilhe-se. Resolva logo. Não seja orgulhoso. Não seja orgulhosa, peça perdão. Resolva sua vida. O que diz Yeshua? Olha só essa, essa imagem lindíssima. Uma caminhada maravilhosa pela, pelo Parque Nacional chamado Afec. A fake. Lindíssimo um lugar que manteve a estrutura de quando os, os primeiros colonos chegaram à ilha de Israel. Muito, muito especial essa trilha que você passa por dentro desses pântanos, desses lugares. E a gente pode é, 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 ver como eles encontraram a terra de Israel. Assim também no vale do Rula, vale do Rula, você você encontra os pântanos exatamente como eles encontraram. A de que foi, né? Para chegar até onde chegou hoje a nação de Israel. Muitos morreram de malária, febre amarela, cólera e outras coisas. Esgotamento pelo calor, por estar tratando, é, por estar limpando esses pântanos. Capítulo 5, verso 26. Ainda sobre esse assunto. Vamos finalizar ele aqui agora. A gente continua no próximo, na próxima aula. Capítulo 5, verso 26. Va Ani, amém. Tem alguém que fala mais amém do que Yeshua? Não tem. Na escritura você não vai encontrar. E eu, olha só, Vaani e eu, eu fui bem fiel à tradução, Vaani e eu, aí eu coloquei uma vírgula, ele, aí ele para um pouco e ele diz, amém, Elohim é rei fiel. Ele é fiel, ele não pode ser, ele não pode jamais, ninguém pode jamais comprá-lo. Nem com palavras bonitas, nem com presentes, nem com lisonjas. Ele é um juiz que não pode ser subornado, Baruch Hashem. Ele é rei fiel. Amém. E eu, Amém. Elohim é rei fiel. Aí ele continua dizendo: Omer, digo-lhe, Omer Lechá, digo para você, não para vocês. Mas para você. Não sei se ele tá falando diretamente para alguém no momento ou ele tá falando para aquela pessoa ainda. Aquela pessoa que se envolveu nessas discussões, nessas brigas, palavras ríspidas, palavras horríveis um contra o outro. Eu digo para você, que lota alé me chame. Ad Ashet Shalem, Que ha ha -ha certamente você não sairá até pagar o último centavo. Ou seja, até você cumprir toda a pena que foi estabelecida. Resolva a sua situação. Se humilhe. Conserte o que, o, o, que foi, o que foi falado pela sua boca, o que saiu da sua boca. Conserte, humilhe-se, resolva com o próximo. Porque se você não resolver, você pagará até o último centavo. Ou seja, você será condenado. Você terá que pagar. Obviamente que ele está usando esse ensinamento é, não em relação ao. Perdão. Não em relação ao julgamento final pelo Eterno. Ele utiliza palavras como juiz, como, como executor. Ele está tratando dos juízes terrenos. Da justiça terrena. Então, o que ele está querendo dizer é o seguinte: resolva. Resolva com o próximo, senão você vai pagar de acordo com a justiça. E não adianta, não adianta chorar, não adianta é, é, é orar ao Eterno, você pagará até o último centavo. E se não pagar aqui, diante do Criador, Rei de todo o universo, você pagará. Sim. Se a justiça daqui você puder subornar, burlar, por ser rico, poderoso ou influente, você não poderá subornar o rei de todo o universo. Ele é fiel, justo e verdadeiro. E não deixará impune o assassino. Então pense bem na forma planificada que trouxe. Yeshua é mais duro ou mais manso em relação à Torá? Muito mais duro do que qualquer outro sábio de todos os tempos. O que é do eterno, o que é mandamento, ele colocou no seu mais alto nível. Então, muito cuidado. Com o ódio que você carrega no coração. Muito cuidado com o ódio que você nutre por alguém. Porque você é chamado de assassino. Você é considerado um assassino. A diferença entre um assassino que tirou a vida de alguém de fato. E alguém que odeia no coração, é que quem a odeia no coração tem a oportunidade de voltar atrás. Tem a oportunidade de deixar esse ódio. Tem a oportunidade de fazer te chuvar. E, e quem assassinou, não. A vida da pessoa já não volta mais. Somente na ressurreição dos mortos. Já não tem mais gente. Tirou, Tirou a vida daquela pessoa. Tirou a chance daquela pessoa também de chegar a te chuvar. É algo. Só o eterno para julgar. Só o eterno. Quero me despedir de vocês nesse instante. Desejar a todos lá e lá, uma boa noite. Que o eterno te abençoe. Fique com essa, esses ensinamentos no seu coração. Planificados. E não odeie. Ninguém no seu coração. A Torá ensina: não odeie ao teu próximo, o teu coração. Vamos terminar lendo justamente esse texto da Torá? Vaikra Levítico, capítulo 19, para Shaquedoshim, santos. Como ser santo? Como ser santo? Como ser santo é exatamente aqui. Eu quero ler a partir do verso 16. Vai crá Levítico capítulo 19. Vai crá 19, verso 16 ao verso 19. Vamos terminar assim. Não espalhem calúnias no meio do seu povo. Está vendo? Como Yeshua planificou, como ele trouxe. O ensino da Torá, ao nível mais pleno. Não sejam neutros quando a vida do seu próximo estiver em risco. Eu sou Adonai. Não odeie seu irmão, seu próximo, no seu coração. E repreendam seu vizinho, seu próximo, com franqueza, com honestidade para não incorrerem em pecado por causa dele. Se você se ele fez algo ruim contra você, chame ele e fale com franqueza e não faça de conta, fazendo de conta, fingindo que está tudo bem, mas no seu coração está lá aquele ódio. Não se vinguem, nem guardem rancor de ninguém do seu povo. Ao contrário, ver vitalere a raca morra. Ame ao teu próximo como a si mesmo. Eu sou Adonai. Abençoado seja Ele pela sua palavra que prevalece. Que o Eterno te abençoe. Te guarde. Laila Tov. Uma boa noite a todos. Fique com essa canção maravilhosa do Salmo 22, verso 5 e verso 6. Vocês gostam tanto. Shalom. Até a próxima. Aru Hashem.